O skate de dedo é um brinquedinho em miniatura ideal para crianças a partir de 5 anos se divertirem muito nas manobras com as mãos. E o legal é que tem modelos que contam até mesmo com rampas para tornar o momento ainda mais desafiador. E o legal é que ele é uma cópia menorzinha do skate tradicional. Então dá para reproduzir os movimentos feitos com os pés e até mesmo pensar em cenários e histórias incríveis. O skate de dedo também pode ser usado como coleção. Diversão garantida para a garotada. Gostou da dica? Para adquirir o seu, é só clicar no link abaixo do vídeo na descrição. Para você que gosta de miniaturas e brinquedos, aqui no canal Ministour, você irá encontrar sempre um vídeo novo com várias miniaturas colecionáveis. Se você gostou do canal, se inscreva e ative as notificações, para receber sempre um vídeo novo com novidades. Para adquirir miniaturas ou brinquedos, clique no link abaixo do vídeo na descrição.